vídeo de hoje, galera, temos aqui novas atualizações liberadas, HyperOS Global com base no Android 14 e também temos atualizações aqui da MIUI 14 com base no Android 13. Sem muita enrolação, vamos entrar aqui no nosso site e conferir quais dispositivos receberam atualização. Então já desce o dedo no like, fortalece o conteúdo aqui do canal para que o YouTube entenda que esse conteúdo é relevante e recomende para mais pessoas. Vamos iniciar aqui pela parte de atualizações da HyperOS que estão liberadas, tá? Aqui nós temos o Redmi Note 12 Pro 5G, Pro Play 5G, versão global, OS 1.0.1, Android 14. Temos aqui o Xiaomi 12, versão Europa, OS 1.0.3, Android 14. Aqui nós temos o Poco X5 Pro, versão Indonésia, OS 1.0.2, Android 14. Poco F5 Pro, versão Rússia, OS 1.0.2, Android 14. Poco F5 Pro, versão Turquia, OS 1.0.2, Android 14. Xiaomi 13T Pro, versão Turquia, OS 1.0.2, Android 14. Xiaomi 13T, versão Taiwan, OS 1.0.2, Android 14. Aqui nós temos as atualizações aqui do programa Mi Pilot, ou seja, essas atualizações aqui foram lançadas e liberadas aí somente para quem é testador beta até o presente momento. E dentro de um prazo de mais ou menos 4, 5 dias, essas mesmas atualizações aqui estarão liberadas. Caso vocês aí não tenham recebido a atualização do dispositivo de vocês, vocês podem baixar e instalar manualmente. Mas até o presente momento é só a nível de informação, para que vocês saibam aí que esses dispositivos já receberam a atualização. E galera, aqui nós temos uma surpresa, tá? Primeiro dispositivo a receber aí a HyperOS com base no Android 13. Temos aqui o Redmi Note 12 Pro 4G versão global OS 1.0.2 com base no Android 13. Aqui nós temos o Poco F4 GT versão global OS 1.0.1 Android 14. Poco X5 5G versão Índia OS 1.0.1 Android 14. Poco F5 versão Turquia OS 1.0.2 Android 14. E logo aqui abaixo nós temos as atualizações da MIUI 14 que estão liberadas. Redmi 10 5G, Poco M4 5G versão Indonésia, MIUI 14.0.5 Android 13. Poco X4 GT versão Turquia, MIUI 14.0.5 Android 13, tá? As atualizações que estão aqui na parte de cima da HyperOS estão liberadas e aí vocês já podem instalar manualmente no dispositivo de vocês. Existem duas formas de atualizar. A primeira delas é diretamente pelo dispositivo quando a atualização chega. Para isso eu tenho uma dica muito importante. A primeira coisa que você precisa fazer é conferir a versão do seu dispositivo. Você vai vir sobre o telefone e conferir em versão do MIUI as quatro últimas letras. Conferiu aqui as quatro últimas letras, vê se está batendo lá com as quatro últimas letras da atualização que está lá no site. Bateu, você vai fazer o seguinte, você vai buscar pela atualização. Se não aparecer aqui, você vai vir até região, tá? E vai alterar a região. O Redmi Note 12 Pro Play 5G está chegando aí na região Grécia, tá? Então você vem aqui ó, em configurações adicionais e altera a região para Grécia. Você pode fazer a mesma coisa com outros dispositivos, regiões aí que costumam chegar às atualizações, Grécia, Indonésia, Índia, Angola, Espanha, Egito, África do Sul, e aí vocês vão trocando aí para essas regiões e aguardam um pouquinho que a atualização deve aparecer. Se por acaso, mesmo alterando as regiões, a atualização aí não aparecer no dispositivo de vocês, eu vou deixar linkado aqui um passo a passo de como atualizar com o arquivo da ROM, tá? Eu não vou ensinar isso aqui em todos os vídeos porque acaba ficando maçante. Então eu vou deixar um vídeo linkado com o momento exato de como fazer a atualização manualmente. Mas acredito que trocando a região aí deve aparecer para todo mundo ou para a maioria de vocês aí, tá? No mais, é isso. Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.